ver se é meu filho. É meu filho aquele, ó. Ó, vamos ver se é ele. Ele, Rubens. Eu acho que é o Daniel. Não, é ele, sim. É ele, é o Rafael. Olha É o lá, Rafael. olha lá. Ó, tentando tirar da água, tá Pela vendo? direita, ó. Olha lá, tentou tirar e tirou. Olha lá, tirou. Olha como é que vai mais ligeiro. A outra ali, ó. Olha o outro lá, que aconteceu comigo aquela hora igualzinho, ó. Tá vendo? Abiou. Ela puxa aqui, ó. Abiou. Você não quer ir, mas ela te puxa, tá assim, ó. É que eu consegui fazer isso na boca, eu fui descer, né? Ó, de novo, pô. Ó, o japonês, o japonês. Negócio é sério, hein? Olha lá, tentando tirar do... Teve que frear, hein? É, pra ir mais rápido, olha lá. Cansou. Ó, olha lá, olha lá. Ele não vai vir? Olha lá, todo mundo tentando tirar. Olha lá, olha lá. Aí, ó. Tá vendo? Aconteceu isso comigo, ó. Igualzinho ali, Esse é ó. o Vanderlei, pô. Dá pra pegar aqui, né? Ele pega, ele pega. Não, também nem consegui.